Nossa, o mestre do fogo aí, ó. Quem sabe, sabe, hein? Acende a fogueira até com a lenha molhada. Isso aí não é pra qualquer um não, hein? Não é? Aí. Aí. Então, o Ribeirão do Cágado aí, mas tá de boa aqui, sossegado. Vou fazer um rango agora, daqui a pouco.